Ela morreu comendo cachorro quente. Se liga nessa história. A atleta da Tufts University, Madeline, chamada pelos amigos de Mad, perdeu a consciência após engasgar durante um concurso beneficente de comer cachorro quente para arrecadação de fundos em Somerville, Nova York. De acordo com a universidade, os socorristas realizaram os procedimentos para salvar a vida da jovem no local, antes de transportá-la para o Hospital Geral de Massachusetts. No entanto, Mad, de apenas 20 anos, morreu na tarde seguinte. A jovem, imensamente popular, tinha planos brilhantes para o futuro. Formada em Biopsicologia Júnior, ela pretendia seguir carreira na área da medicina. Seus companheiros de equipe resumiram seu caráter e sua perda em uma postagem em um site de mídia social, escrevendo que Mad será lembrada como uma luz brilhante, uma borboleta social, uma companheira de equipe incrível, uma pessoa gentil e generosa, uma irmã maravilhosa e filha a quem todos nós podemos se inspirar.